Hello, everyone. My name is Crystal Bovona, and I'm the Associate Director of the Boehner Stiefel Center for Brazilian Studies at San Diego State University. Thank you for being here today. I'm going to begin today's event with a land acknowledgement to recognize our ongoing implication in settler colonialism as we learn, work, and live on unceded Kumeyaay territory. For millennia, the Kumeyaay people have been a part of this land. This land has nourished, healed, protected, and embraced them for many generations in a relationship of balance and harmony. As members of the San Diego State community, we acknowledge this legacy. We promote this balance and harmony. We find inspiration from this land, the land of the Kumeyaay. On behalf of the Boehner Stiefel Center for Brazilian Studies, I'm pleased to welcome you to the third lecture in a three-part series on land rights in the Brazilian Amazon. This series is the result of a partnership with Nature and Culture International and Projeto Bem Viver, and is made possible by the generous support from Keith Boehner and Catherine Stiefel. Thank you, Keith and Kathy, who I believe are joining us today. I would also like to acknowledge the collaboration of San Diego State University's Department of American Indian Studies. Thank yous are also in order for those who have contributed to today's event. Thank you to Matt Clark and his excellent team at NCI. In addition, much gratitude to the outstanding group at Projeto Bem Viver, in particular, Reinaldo Lorival and Leda Martins. And lastly, at the Center for Brazilian Studies, thank you to our director, Erica Rob Larkins, as well as Flavia Suarez, Amethyst Sanchez, and Isabelle de Lima de Simões. As I mentioned, this is the third and final event of a three-part series on land rights in the Brazilian Amazon, taking place over the course of October. Earlier this month, Ivo Cipio Aureliano and Ana Paula Sotomayor provided us with valuable context and understanding of land policy and contemporary politics related to land demarcation. On October 18th, Indigenous Peoples Day, we had the honor of hearing from Sonia Guajajara, who talked to us about Indigenous resistance and organizing. Today, we're pleased to host these presentations on community-based economies in the Brazilian Amazon, featuring Andrea Bavarescu and Reinaldo Laurival. All of the lectures in this series will be available for viewing on the website of our Digital Brazil project and our YouTube channel. So please follow us on that site and let those who could not attend the live lectures know about these resources. Today's lecture will be simultaneously translated. See the interpretation box below to switch to English as provided by our excellent interpreter, Simone. I would now like to welcome Matt Clark from Nature and Culture, our partner in this initiative. Thank you very much, Crystal, for the introduction. Hello, everybody. It's wonderful to see you here today. As Crystal introduced me, I am Matt Clark. I am the president of Nature and Culture International, which is an international NGO focused on conservation of both biological diversity as well as cultural diversity. In Latin America. At the outset of our third lecture, I want to say how much I have personally enjoyed this lecture series. It has contributed to my more nuanced understanding of Brazil. That is what is a fraught time, both for Brazil, but also for the Amazon rainforest. Brazil for political reasons, as well as the COVID pandemic, and then the Amazon rainforest as an ecosystem is at a very fraught moment. There are credible scientific predictions that the Amazon rainforest may be nearing a tipping point at which the entire hydrological regime of the Amazon changes and it converts to a drier savanna ecosystem. So I want to thank the speakers who have come before and the speaker today, Andrea. I'm looking forward to hearing you today, and a special thank you to our partners. Thank you to Stiefel Boehner, the Boehner Stiefel Center for Brazilian Studies, and to
Keith and Kathy. Very grateful for your support, as well as to Crystal, Erica, Flavia, Isabella, and Amethyst, to our partners at Denver, Renato, Leda. Just really grateful for the program you've put together. So I will stop yakking and let the day proceed. But thank you all for being here, and I'm looking forward to the comments today. Thank you, Matt. We're going to start today's event with a video that was sent to us by Joenia Wapichana, who is a federal deputy from the state of Roraima in Brazil. After we watch the video, I'll introduce our speakers and we'll watch their presentations. Os povos indígenas têm se organizado a partir da demarcação de suas terras para criar seus próprios projetos de gestão territorial e ambiental. E esses projetos que são coletivos, ele tem em regra a participação coletiva de suas comunidades a partir da realidade, considerando a geografia, a situação ambiental de suas terras. Isso é muito importante para que os próprios povos indígenas, a partir de suas iniciativas, realizem seus projetos de sustentabilidade. As terras indígenas têm um potencial muito grande e a visão indígena, a holística indígena, ela vem em combinação com essa realidade, respeitando os recursos naturais, a gestão das suas terras, a situação ambiental. Por isso que é importante apoiar as iniciativas dos povos indígenas, porque tem muito ainda a ensinar a todos nós. Então é preciso dizer para a população toda, principalmente no Brasil, que os povos indígenas não ameaçam a economia, porque eles têm sua própria economia. Não no sentido de degradar a terra indígena, de abrir suas terras para garimpos. As comunidades indígenas têm suas proposições também, têm seus projetos. O que difere é, muitas vezes, o valor da coletividade, o valor sustentável, o manejo tradicional, que isso são incorporados à iniciativa de projetos indígenas. Se tem projetos na linha da economia indígena, na ecoeconomia, buscando valores como o valor da sustentabilidade, valor dos produtos orgânicos, sem agrotóxico, e justamente fazem isso para rebater as proposições que não são de interesse dos povos indígenas, como arrendamento, como garimpo em terras indígenas, mas sim cada vez mais valorizar a participação, a coletividade, não individualiza, mas principalmente um uso sustentável dos recursos naturais, que condiz com a realidade também dos povos indígenas, porque assim eles colocam isso como enfrentamento a essa crise climática, ao enfrentamento das questões econômicas, mas que as comunidades indígenas têm sim o interesse de valorizar a sua própria economia. Então é preciso mostrar que os povos indígenas têm projetos, mas que não vão na contramão à proteção do meio ambiente e dos recursos naturais. Por isso que é importante ter essa noção que os povos indígenas têm boas práticas, uso sustentável, manejos tradicionais, conhecimentos tradicionais que contribuem para rebater a qualquer degradação ambiental que hoje existe no mundo. E nesse cenário, a juventude é super importante porque ela é a nossa geração presente, mas também futura. São elas que vão assumir o compromisso na gestão territorial e ambiental em terras indígenas. São elas que lidam com os conhecimentos ocidentais. Muita da juventude hoje está nas universidades e é preciso valorizar esses conhecimentos a partir da realidade dos povos indígenas. Então, investir na juventude indígena é investir no uso sustentável, numa geração que venha proteger. É essa a estratégia dos povos indígenas, fazer com que a juventude indígena seja uma juventude engajada com a proteção dos direitos dos povos indígenas. Por isso que é importante ter essa visão do empreendedorismo, que não é uma visão limitada. O empreendedorismo no sentido de dar resposta a uma série de pressões econômicas que existe hoje, de cobrança, principalmente quando há o reconhecimento da demarcação de terras indígenas, que não acaba por aí. Permite que os povos indígenas tenham conhecimento do limite de suas terras para aí desenvolver seus projetos sustentáveis e coletivos. O empreendedorismo veio dar resposta a demandas hoje presentes. O povo indígena tem demanda, que precisa apoiar seus projetos de auto e de sustentabilidade. É preciso respeitar a autonomia dos povos indígenas, sua forma de se organizar, sua decisão. É justamente isso que a gente vem alertando o mundo, que os povos indígenas têm proposta. O empreendedorismo é uma. Existe uma série de demandas hoje na agricultura, na pecuária,
no extrativismo, em associações e cooperações indígenas que têm plano, sim, de reforçar a economia do empreendedorismo indígena no uso sustentável. É por isso que a troca, o intercâmbio também é importante, porque o povos indígenas muitas vezes têm resposta que uma região tem e a outra não tem. É preciso estabelecer que essas conversas, esse diálogo, eles fomentam as dúvidas e até mesmo melhoras de algum projeto. É importante também essa troca de informações. É por isso que o empreendedorismo, as boas práticas, sempre são vistas de uma boa forma de ações afirmativas. É preciso também dizer que é preciso a sociedade civil organizada apoiar esse tipo de iniciativa. Hoje a gente tem parcerias com diversos outros que também não estão fechadas, mas no sentido de poderem facilitar até mesmo capacitações, até mesmo treinamentos, até mesmo ajudar em algum gargalo, como é questões jurídicas, como é questões mais formais, que os povos indígenas ainda têm esse desafio, justamente para vencer essas burocracias, muitas vezes que são exigidas do mundo não indígena, mas que isso pode também ajudar a levar essas informações para as outras áreas. Como parlamentar indígena, eu tenho reforçado a defesa dos direitos coletivos dos povos indígenas, no sentido de garantir que todos esses valores, seja das ações e iniciativas próprias dos povos indígenas, em valorizar os produtos do extrativismo, tal como o povo indígena Waiwai vem fazendo em relação à coleta de castanha do Pará, como outro, o café orgânico da Mangueira, como várias plantações aí, a criação de peixes, a questões do gado no lavrado, até mesmo de pensar numa gestão com o próprio critérios e cuidados indígenas. Muito importante o investimento nessas ações e projeto de iniciativa das comunidades indígenas. Por exemplo, ano passado eu indiquei 750 mil na Conabre para justamente comprar produtos de origem das comunidades indígenas, através de suas associações indígenas. Por exemplo, recentemente agora, na comunidade do Jabuti, município de Bonfim, eles entregaram 5 toneladas de macaxeira. Na comunidade Serra da Moça, aqui no município de Boa Vista, região do Murupu, entregando mais de 8 toneladas de milho. Isso são exemplos das práticas que as comunidades indígenas são beneficiadas, porque são produtos orgânicos, são produtos cultivados dentro da comunidade. Pode colaborar no sentido da economia, no reforço desse empreendedorismo indígena, na sustentabilidade e mostrar principalmente que é necessário apoiar as iniciativas das comunidades indígenas. Não precisa retirar direitos, como traz o PL 490, dizendo que não se permite, mas defender os direitos que já existem, a partir da nossa Constituição. Isso, principalmente, fazer com que se respeitem essas decisões das comunidades indígenas e não digam que os povos indígenas ainda não têm o direito de usarem seus direitos a partir dessa realidade. Então, vai avançar na questão da autonomia dos povos indígenas, nos seus projetos de sustentabilidade, e aí sim, poder romper com uma barreira que dizem que os povos indígenas são improdutivos. São produtivos, sim. O que falta é um investimento nesses projetos indígenas. E nós hoje podemos fazer isso através de muitos apoios, mas principalmente na defesa dos direitos constitucionais dos povos indígenas. Thank you so much to Joania Wapichana for taking the time to film that for us. Now I would like to introduce our other speakers today. First, we have Andrea Bavarescu, who is a forestry engineer and holds a master's degree in education and environmental management with an emphasis on the design and implementation of ongoing training processes that serve indigenous peoples and traditional communities in the Amazon. She is coordinator of the Sustainable Value Chains and Territorial and Environmental Management of Protected Areas in the Amazon Program and technical coordinator of the International Education Institute of Brazil. She has extensive experience in the preparation and implementation of territorial and environmental management plans for indigenous lands. Our second speaker, Reinaldo Lorival, develops and implements conservation planning, monitoring, and sustainable development activities across key watersheds in Brazil as the Brazil representative of Nature and Culture International. He is currently coordinating a USAID-funded grant with the Indigenous Council of Roraima called the Bem Viver Project, focused on the promotion of sustainable living and well-being of the indigenous communities at Raposa Serra do Sol and Waiwai indigenous land, and supports communities to build conservation agreements.
Actually, Reinaldo is going to begin today. Then Andrea is going to give her presentation in Portuguese, and Reinaldo is going to finish with further remarks. Now on to you, Reinaldo. So good afternoon, everybody. Thank you for being here. I'd like to thank Crystal for the introduction. I'm very honored to have had the Joênia Wapichana presenting a little bit of the challenges indigenous people are facing at this stage in Brazil. Can you see the screen? Yes. Can you see the presentation? Mm-hmm. We see it. All right, good. So we had two previous talks where people were talking about the challenges posed to indigenous people to secure land rights and territorial ownership. But I'd like to summarize some of the issues here. So on the left side, you have the distribution of protected areas in Brazil and all major ecosystems of the country. We have 7 biomes. But if you look into the right corner here, you're gonna see the amount of land that is protected both as protected areas and as indigenous land. So I would say that there is the biodiversity view of Brazil, the socio-environmental view of Brazil. On the right-hand corner here, on the red arrow, you're gonna see the way that agriculturalists see the problem. They see that it is 30% of Brazil already taken by protected areas with 2,400 conservation units and indigenous land, in an area of about 255 million hectares protected under the land. They never say that 70% of the land in the country belonging to agriculturalists and developers. But as a result of that, you can see here, the gray area on the left corner, you're gonna see this is what we call the deforestation arch. So in gray, you have the deforestation up to 2011. And on the red, you're gonna see that the pressure that indigenous lands are suffering. This particular area in the center here is zoomed out here. And this slide shows under Bolsonaro's policy, so between 2018 and 2020, a major area that's called the Xingu watershed, where you have major indigenous land, the erosion of their territory and the pressure that is building up by gold diggers, people doing the loggers and land grabbers. So the pressure is enormous, and we see that as a kind of a multi-stage occupation warfare. Ailton Krenak used to say that indigenous people in Brazil have been suffering a war for the last 500 years. So, and in fact, it is kind of a multi-stage occupation process where you have the gold diggers doing the surveys, finding wood that is commercially important. They get an immediate return and they tell the loggers where the good timber is. So then you have the building of roads and infrastructure. So there is forest opening, and that provides resources for deforestation. And then you have ranching and agriculture finishing the clearing process with like midterm return. But in fact, what is behind all those issues is the increase in land value. So you have a land that belongs to the state in particular, so has very, very low value. Once you get gold logging and agriculture, you're gonna see on the graph here, the enormous increase, sometimes by tenfold, the value of land, which is the backbone of the whole policy of destruction, right? And what happened in the country was that There is this economic formula, economic statement called the production possibility frontier, which is occurring in Brazil in many different ways. So people want to go from X to Y,
But there is this orange limit here, is the amount of land available. So let's say that people were living in South Brazil and the amount of land available for agriculture is here. So how they do it? They move from here to the Cerrado, so from A to B. So after going from B, the price of land in the Amazon, which is very cheap, and that's the way they move to C. So then there is a huge amount of land available at very cheap price, and they want to increase the value using this process of the deforestation and destruction. So basically, what you have is a land market pushing people and paying for the cost of destruction with the activities that they've developed over the land along the way. So you have a father that moves from south of Brazil to the Cerrado. So he used to have 10 hectares. He purchased 100 hectares. Then he sells that and he buys 1,000 hectares in the Amazon. So that's how things are going. So the land deals are the actual engine for destruction in the Amazon. And the activities, the agribusiness activities, they are the ways that people use to pay the cost of that destruction. So basically, we must learn to live together as brothers, as said by Martin Luther King, or we will perish together as fools. One person, in very well-known indigenous leaders in the country, Ailton Krenak, used to say, in the day that there was no place to an Indian in the world, there won't be a place to anybody. So we have to think about those things and get our act together. So this photo here was shown by Ivo in the first section, and it shows the indigenous movement in front of the Supreme Court trying to say to the judges that they don't want the cutoff day legislation that says 1988 as a limit time for the occupation or settlement of those indigenous lands. So this is the what we call the Brazil nut urchin. So this is the fruit of the Brazil nut. Andrea works, is a very old friend of mine. She works with the Brazil nut market chain. She's developing lots of projects in Brazil nuts. So just for you guys that never seen a Brazil nut plant, I'll throw the ball to Andrea. There you go, Andrea. Thank you, Reinaldo. Olá, boa tarde a todas e a todos. Tradução funcionando? Translator working? Ok. Boa tarde a todos e a todas. Eu me chamo Andrea Bavaresco. Primeiro, gostaria de agradecer o convite do Reinaldo, das parceiras Leda e Emily, que trabalham no chão lá em Roraima, da Universidade de San Diego, da NCI. Agradecer também aos participantes por estarem aqui hoje abertos a escutar e aprender um pouco e por estarem fazendo parte de um grupo importante desses sobre estudos brasileiros fora do Brasil. Quando a gente está trabalhando há 20 anos seguidos na Amazônia, a gente vê a necessidade de recrutar, né, chamar e formar pessoas que realmente se interessem e se importem com a Amazônia brasileira. E a gente vai tentar contar um pouco nessa tarde de segunda-feira uma parte pequena do trabalho que a gente desenvolve com a castanha da Amazônia. Vocês já me apresentaram rapidamente por meio da mini bio, mas eu sou engenheira florestal de formação e trabalho com povos indígenas no Brasil há 23 anos, em diferentes biomas brasileiros, e nos últimos anos venho me dedicado a trabalhar com o que a gente tem chamado no Brasil, muito recentemente, de economias da sociobiodiversidade. Eu vou abrir uma apresentação para vocês aqui, tentar ser breve, muita coisa para falar, mas eu vou tentar fazer um pequeno recorte do trabalho que a gente faz dentro do IEB, que é a organização que hoje eu coordeno, e um pouco de um projeto que nós estamos desenvolvendo com diferentes produtos da Amazônia, mas em particular com a castanha da Amazônia. O IEB é uma organização não governamental brasileira de 23 anos de existência. Nós trabalhamos basicamente com formação,
gestão territorial e ambiental de áreas protegidas nos biomas da Amazônia e do Cerrado. Eu vou, por exemplo, abrir aqui e vocês me dizem se está ok, por gentileza. Opa, foi lá para o final. Ok? Bom, eu vou tentar falar um pouco do que a gente está chamando de economias da sociobiodiversidade e a atuação do IAB, que é essa organização específica, na cadeia de valor da castanha da Amazônia e do açaí. Coloquei o açaí aqui, mas depois eu resolvi tirar, senão ficaríamos a tarde toda aqui falando desses produtos. Bom, o IAB é uma organização que atua muito em parceria, a NCI é um exemplo de, né, de parceiros. A gente trabalha em consórcios, junto com organizações comunitárias, com organizações da sociedade civil, muitas vezes com órgãos do governo, buscando construir soluções técnicas, jurídicas, administrativas, para garantir os direitos e a inclusão econômica de povos e comunidades tradicionais, sejam eles no Cerrado ou na Amazônia. Esse tema de economias da sociobiodiversidade, e o que a gente tem chamado muito recentemente de educação para a gestão, é um tema transversal e é abordado hoje por todos os programas temáticos do Instituto. E dentro de um dos nossos objetivos, né, inclusive estatutários, está a contribuição para a conquista da sustentabilidade econômica desses povos, dessas populações, como uma das formas de garantir a gestão de seus territórios e a conservação da biodiversidade. A gente tem hoje 6 grandes linhas de ação que a gente implementa por meio de projetos nos territórios, e um deles que eu vou trazer para vocês hoje é o que a gente tem chamado de pacotes tecnológicos e soluções adaptadas, né, que é a produção de aplicativos, materiais didáticos, vídeos, ferramentas construídas desde o chão da floresta, com os comunitários, com os produtores indígenas e não indígenas, visando trazer soluções para melhorar a produção e a comercialização desses produtos. A gente tem trabalhado também muito com programa de pequenos apoios, e, né, no Bem Viver, talvez o Reinaldo possa contar um pouco depois para vocês, né, que é oferecendo small grants ou micro grants para as comunidades, para que eles possam desenvolver os seus projetos de futuro e os seus projetos sustentáveis nos seus territórios. Viemos trabalhando também com parcerias com o setor privado, na busca de soluções junto a empresas, visando melhorar o relacionamento e resolver conflitos de desenho sustentável de desenvolvimento nos territórios, muitas vezes levando empresas para dentro dos territórios para negociar qualidade, escala e produção. Pulei um pouco. Faltou um slide, me perdão. A gente tem trabalhado também com estudos de diagnósticos, né, produzindo inteligência sobre essas cadeias. Trabalhado também com programas de formação muitas vezes de longo prazo, às vezes específicos em cada uma das que a gente chama de cadeias de valor. Quando a gente está falando cadeias de valor, estamos falando de produtos da floresta ou produtos que são produzidos pelos povos da floresta. E trabalhamos ainda com a animação e o fomento de redes e observatórios para se discutir, inclusive, incidência política, como a Joênia trouxe agora, um exemplo da Conab, trazer um trabalho coletivo de diferentes organizações para incidir politicamente, às vezes, construindo novas políticas públicas para facilitar a produção e a comercialização de produtos da floresta por negócios comunitários, associações comunitárias ou cooperativas. O IAB hoje tem atuado nessas 6 frentes em diferentes territórios. A gente atua hoje nessa temática em 33 áreas protegidas, sendo terras indígenas e unidades de conservação dos estados de Roraima, Pará, Amazonas, Rondônia, Acre e, mais recentemente, nos estados do Goiás e Minas Gerais. A gente trabalha muito com parcerias com outras organizações da sociedade civil, movimento social e órgãos do governo. Bom, isso que a gente já falou um pouco, a gente trabalha também com programas de formação continuados. O IAB tem uma metodologia que a gente chama de formar, e a gente já implementou alguns programas de formação com essa metodologia, voltados para a cadeia da castanha do Brasil, do pirarucu, que é um peixe gigantesco da Amazônia, com madeira também, que é um manejo florestal comunitário, mas recentemente em parceria com a NCI e com o gado no estado de Roraima. Vou passar isso aqui para vocês. Bom, a castanha da Amazônia, gente. A castanha da Amazônia, não sei se vocês conhecem. A castanha da Amazônia é um produto florestal, é uma noz deliciosa, versátil, muito apreciada, saudável, sustentável. Mas o mais importante de falar da castanha da Amazônia é que é uma espécie florestal de crescimento lento. Existem castanheiras da Amazônia com quase 1000 anos de existência. E existem muitos estudos que comprovam que a castanha da Amazônia é uma das espécies florestais amazônicas plantadas,
Ela foi totalmente adaptada e domesticada culturalmente pelos povos indígenas. E a castanha da Amazônia tem dois dispersores só, que é a cutia e o homem. E você pega mapas antigos da Amazônia, onde você tem grandes bolsões, né, de castanhal, provando, assim, muitos estudos de etnoecologia, que é uma espécie manejada e plantada pelos povos indígenas. A relação dos povos indígenas com essa espécie, com essa castanha, com esse nut, é visceral. Eles coletam, consomem, significam por meio de mitos e comercializam esse produto desde os começos dos tempos. Inclusive, antes mesmo da colonização e da invasão, eles trocavam castanhas entre povos. E hoje eu posso arriscar que sejam um dos principais produtos indígenas da Amazônia. Hoje a castanha tem uma importância muito grande na geração de renda e na economia dos povos da floresta. É difícil encontrar um povo indígena hoje na Amazônia que tenha castanha dentro dos seus territórios e que não comercialize castanha. Eles entram para a floresta juntos, normalmente no final do ano, quando se dá a safra desse produto, e eles ficam 3-4 meses dentro da floresta coletando castanha, e no retorno às suas comunidades, eles comercializam esse produto, ou de forma individual ou de forma coletiva. A gente, ao entender a importância dessa espécie para a manutenção dos territórios, para a manutenção dos modos de vida tradicionais, para a manutenção das línguas, para a manutenção da floresta em pé e para a conservação da biodiversidade, iniciou ao longo dos últimos anos, dentro do IEB, toda uma estratégia de formação e toda uma estratégia de apoio às comunidades indígenas que produzem e comercializam castanha da Amazônia. Por que que a gente fez isso? Hoje, a comercialização de produtos indígenas da Amazônia se dá a partir de uma estratégia econômica muito perversa que se chama aviamento. Né? O aviamento ele se faz para o castanheiro, o indígena castanheiro entrar na floresta, ele precisa de alguns insumos, né? Combustível, ferramenta, sacaria. E normalmente, eles fazem acordos com comerciantes locais e eles acabam que eles comprometem toda a sua produção antes mesmo de entrarem e fazerem a coleta. Esse aviamento ele gera um processo de escravização e de dependência econômica dos castanheiros com esses regatões que a gente chama localmente, né? Mas né, os atravessadores nesse sistema de aviamento que coloca essas comunidades como um fornecedor eterno de matéria-prima, sem agregação de valor e sem que esse preço ou que esse produto ele consiga realmente traduzir toda a sua importância para a conservação da floresta e de seus povos. Então, o que eu vou apresentar para vocês aqui é um conjunto de iniciativas que o IEB vem desenvolvendo ao longo dos últimos anos para garantir que o castanheiro indígena consiga agregar junto ao seu produto toda a os serviços ecossistêmicos e os serviços culturais que esse produto, quando esse produto sai e chega ao consumidor final, ele agrega. Uma das experiências que a gente vem implementando, a gente chama de Semear Castanha, é desenvolvido por um conjunto de organizações, não é EB sozinho, por isso esse conjunto de logos, organizações da sociedade civil, do governo brasileiro, parceiros da cooperação internacional que se juntaram para conceber e implementar o programa de assessoria para castanha da Amazônia, Semear Castanha. Semear Castanha, ele é o resultado, produto de um programa de formação continuado, que se chamou Formar Castanha, com duração de 1 ano e meio, onde a gente juntou na mesma sala de aula extrativistas indígenas, proprietários de usinas, assessores do governo e assessores de ONG, para mapear todos os elos, a gente chama de elos, né? Todos os passos da cadeia da castanha, desde o chão da floresta até o consumidor final. A partir desse programa de formação, os formandos, né? Os egressos do processo formativo, se autodenominaram um coletivo de assessores. Então, hoje a gente tem assessores do Semear Castanha espalhados em mais de 30 áreas protegidas da Amazônia. São extrativistas indígenas que construíram um conjunto de materiais que a gente tinha chamado de pacote tecnológico do Semear Castanha, e eles fazem todo um trabalho de assessoria, que muitas vezes nem o governo consegue fazer, nem as próprias ONGs, por falta de pernas. Então, a gente forma um grupo de assessores que, junto aos seus pares, junto às suas comunidades, disseminam boas práticas de manejo da castanha. A castanha tem um problema muito sério na hora de comercializar, principalmente a castanha brasileira, que é um fungo, que se chama aflatoxina. Então, é preciso, para que você comercial produza uma castanha de qualidade e que ela tenha valor no mercado, que ela esteja livre desse fungo. Tem um conjunto de práticas
de manejo que foram incorporadas por esses assessores nos seus territórios, né? Por exemplo, vocês estão vendo aqui um barracão de armazenamento, né, e de secagem de castanha do Brasil. Foram construídos barracões em mais de 30 territórios diferentes para que eles possam produzir uma castanha de qualidade e ter um maior valor de mercado. Foram feitos intercâmbios entre os assessores, inclusive quebrando muito preconceito que existe no Brasil entre extrativistas indígenas dentro dos territórios. Então, aqui você vê um indígena contando a história da castanha para esse grupo de assessores. Esses assessores tinham muitos extrativistas juntos. Existe um conflito muito grande no chão da floresta entre extrativistas indígenas pelo uso dos recursos. Isso foi muito trabalhado entre eles. E o mais... um dos cases de sucesso, um dos produtos que esse coletivo de assessores elaborou ao longo desses anos foi um aplicativo de celular que se chama Castanhadora. Esse aplicativo de celular foi desenvolvido pelos próprios castanheiros, claro que, né, juntando com uma empresa de tecnologia. A Castanhadora é um aplicativo que faz com que o castanheiro consiga calcular os seus custos de produção. Então, ele consegue, ao longo da safra, enquanto ele está coletando castanha dentro da floresta com a sua família, né, ele consegue ir levantando o que ele gastou com combustível, com alimentação, e ele consegue, ao comercializar, ao negociar a sua castanha com o atravessador ou com o mercado, saber quanto que ele gastou. Isso dá um poder enorme para o castanheiro na hora da negociação e tira ele dessa escravidão do aviamento. A gente vem desenvolvendo, né, novas versões desse aplicativo, eles inclusive estão usando para outros produtos, e trazendo também o que a Joênia falou, né, trazendo o jovem para dentro da floresta, para que o jovem se sinta útil, e, né, agregando aí a questão da geração de renda e da economia da floresta com a juventude indígena. Esses produtos todos foram apresentados em um seminário, vários seminários ao redor do Brasil, foram desenvolvidos cartazes de boas práticas, vídeos, um conjunto grande de vídeos tutoriais de manejo de boas práticas. Então, a gente foi desenvolvendo um conjunto de materiais didáticos em coautoria, isso é muito importante. Todos os materiais não foram desenvolvidos por consultores, os consultores são os assessores do CMA, eles são remunerados por isso, para desenvolver um conjunto de materiais que são disseminados nos seus territórios posteriormente. Um exemplo um pouco dos, né, um print, né, de imagens de vídeos de animação de boas práticas de manejo da castanha. Então, o SEMEAR hoje, ele continua ativo. Durante a pandemia, foi muito importante esse coletivo de jovens assessores nos seus territórios, uma vez que nós estávamos impedidos de ir a campo. Nós elaboramos planos de trabalho com cada um desses assessores durante os dois ciclos da pandemia, né, nas duas safras, na safra passada e nessa, remunerando-os, enviando equipamentos de tecnologia, instalando internet nos territórios, para que eles pudessem continuar desenvolvendo esse trabalho de assistência técnica e de extensão rural, para melhorar não só a questão produtiva, mas também capacitá-los em técnicas de comercialização, em técnicas de agregação de valor, embalagem, em alguns territórios que possuem usinas. Então, para cada território foi elaborado um plano de trabalho específico, utilizando-se desses materiais elaborados por eles mesmos e também utilizando-se de bolsas de estudos para que eles pudessem fazer o trabalho nos seus territórios. Então, foi muito interessante, porque no meio da pandemia a gente tinha mais de 30 assessores trabalhando em diferentes territórios da Amazônia e com condições de trabalho, inclusive com remuneração. Uma outra iniciativa que a gente vem apoiando ao longo dos anos, essa muito mais voltada para a comercialização, é a Rede da Floresta. A Rede da Floresta é uma rede de cooperativas e associações no estado de Rondônia, é bem um pouco mais longe de Roraima. São 648 castanheiros organizados em 6 associações, são reservas extrativistas e terras indígenas, e a ideia da Rede da Floresta é que eles consigam comercializar em escala. É muito difícil quando, né, passa um atravessador na frente da comunidade e ele vende de saquinho em saquinho a sua castanha. A ideia da Rede da Floresta é conseguir juntar o maior quantidade possível de produção e comercializar para grandes indústrias. Hoje, a Rede da Floresta comercializa para a Natura e para a Ukibold, além de outros atravessadores no Brasil, mas são um dos dois principais clientes, que também fazem questão de chegar dentro do chão da floresta para negociar preço, negociar qualidade, negociar quantidade. Foram muitos anos trabalhando na organização dessa rede. Essa rede hoje ela tem um fundo, a gente tem todo um trabalho agora voltado para
acesso a crédito, que é um dos grandes gargalos da produção indígena na Amazônia. É muito difícil, né, os indígenas iniciarem um negócio ou comercializarem os seus produtos se eles não têm um capital de giro inicial, né? Então, a gente tem feito todo um trabalho de assessoria para que eles consigam acessar crédito nos bancos e consigam pagar, né, esse crédito. Então, tem todo um trabalho de educação financeira por trás, muito delicado, porque envolve dinheiro. A gente conseguiu... em Rondônia, por exemplo, levantar um capital de giro de R$600 mil para a comercialização de mais de 700 toneladas de castanha no ano passado, isso no meio da pandemia, e fazendo um trabalho, inclusive, algo que existe no Brasil muito sério, que a gente chama de racismo institucional, é que os agentes bancários, os bancários não recebem os indígenas, nem para abrir conta, muito mais para pegar crédito. Então, a gente tem feito todo um trabalho também de educação para os agentes bancários, para poder saber receber esses indígenas, saber, né, orientá-los na documentação. E a ideia desse trabalho é conseguir atacar um desses principais gargalos, que é a montagem da safra, né? A produção, você conseguir chegar até a sua produção para poder vender. Também estamos, né, junto com outros parceiros, construindo entrepostos, ou seja, são instalações mesmo para que os indígenas consigam entregar a sua produção, e da sua produção, mandar essa produção para lojas específicas da rede da floresta, para que essa produção saia dos territórios com a sua logo, com a sua marca, e não só agregue valor no que se refere à renda, mas também à autoestima em relação a essas comunidades. Então, esse é um outro exemplo que eu trouxe para vocês, que é o entreposto da rede da floresta, lá no estado de Rondônia. Os assessores do SEMEAR têm trabalhado nesses entrepostos, têm trabalhado nessa ajuda em relação a acesso a crédito e, inclusive, também no desenvolvimento de embalagens, no desenvolvimento de estratégia de marketing para comercialização. Então, cada um deles está se especializando em uma área. Tem uns que gostam mais de estar no meio da floresta, manuseando o aplicativo Castanhadora. Tem outros que gostam mais de estar na negociação com a empresa. Outros gostam mais de estar dentro das escolas, conversando com os alunos sobre a importância da castanha. Então, são diferentes perfis de assessores locais que a gente vem formando para que possam melhorar a qualidade da castanha e melhorar a comercialização da castanha que sai das terras indígenas no Brasil. Vou trazer um último exemplo para vocês, todos eles ligados ao SEMEAR, que é o OCA, o Observatório do Castanha da Amazônia. A gente se juntou em 33 associações e cooperativas, empresas, organizações de pesquisa, organizações de apoio, organizações governamentais, num observatório, para a gente tentar incidir politicamente em políticas públicas no Brasil para melhorar a comercialização da castanha da Amazônia. A castanha hoje no Brasil, ela sai basicamente de áreas protegidas. Se você não tem área protegida, se você aumenta o desmatamento, se você não tem políticas para esses territórios, é uma questão de tempo para você não ter mais castanha no mundo. Muito diferente, por exemplo, de um produto que você planta, né? É um produto extrativista. Ela só existe em área protegida. Se a gente não mantém todo um trabalho de advocacy para diminuir desmatamento, atacar vetores de desmatamento. Além do mais, a castanha ela também traz uma característica que é sem território não tem produção e não tem economia da floresta. E a castanha da Amazônia ela é uma atividade estritamente coletiva. Ela promove o uso coletivo dos territórios. E quando ela promove o uso coletivo dos territórios, ela, por outro lado, ela... barra a entrada de ilícitos nas terras indígenas, porque o ilícito ele chega quando bate a fome, quando bate, né, o assédio da madeira, quando bate o assédio do garimpo, e a castanha da Amazônia é uma das principais aliadas para manter a floresta em pé, para manter as comunidades trabalhando coletivamente. Então, a ideia do OCA, do Observatório da Amazônia, é que a gente produz inteligência em relação à cadeia, de modo a valorizar esse produto, mas valorizar esse produto a partir dos seus povos e comunidades, né? E linkando esse produto à conservação da floresta. A gente tem, por meio de uma tecnologia muito simples, que é um grupo de WhatsApp que chama Coletivo da Castanha. Ele tem mais de 100 castanheiros indígenas e extrativistas hoje do Brasil, e eles ficam trocando informações sobre preço. Então, lá em Roraima, está tanto. Aí eles mandam no grupo de WhatsApp. Não, em Rondônia está tanto. Por dia, todos os dias, eles trocam informações entre eles. E a gente tem, né, alguns profissionais que sistematizam essas informações e montam boletins mensais para que eles possam, na hora de comercializar, ter uma noção do preço amazônico da castanha.
Então, uma tecnologia simples, barata e que tem super funcionado. Além disso, eles trocam informações sobre compradores, sobre manejo, trocam músicas. E é super interessante como a gente fica brincando que é a Bolsa de Valores da Castanha. É um grupo de WhatsApp formado por castanheiros e manejado por castanheiros e que a gente tem usado como material importantíssimo para que esse coletivo possa se, não só se valorizar, mas eles terem um pouco mais de controle e governança na hora de comercializar essa castanha, principalmente para atravessadores. A gente tem feito conjunto de lives, informativos, sites, assim, é muito importante que exista informação organizada e qualificada sobre a castanha. Hoje, por incrível que pareça, a Bolívia é o maior produtor mundial de castanha, ninguém entende. Isso tem muito a ver porque, com o apoio governamental que a Bolívia dá aos castanheiros. Então, a ideia do observatório é que a gente, juntando o setor produtivo, juntando os indígenas, juntando os órgãos governamentais de controle, a gente consiga dar outra visão e dar uma outra magnitude ao trabalho desses castanheiros que estão espalhados aí entre os 9 estados amazônicos e alguns estados também de outros países da cuenca amazônica. Então, a gente tem também promovido e elaborado boletins de políticas públicas e a gente traduz esses boletins em podcasts para os comunitários, para os indígenas. Alguns deles são traduzidos da língua. A gente tem um conjunto de parceiros, o ISA, que trabalha na Terra do Meio, o próprio IEB no sul do Amazonas, que pega esse material e traduz para os coletivos de castanheiros nos territórios. Então, a gente criou uma rede grande aí de assessores e de informação qualificada sobre a castanha para que... hoje a gente tem aproximadamente mais de 100 empreendimentos indígenas ou cooperativas ou associações da Amazônia que comercializam castanha de forma formal, ou seja, emitindo nota fiscal, ou para não diretamente para atravessadores, mas para pequenas empresas, pequenas indústrias estaduais e, em alguns casos, para grandes indústrias como Natura e Ukibold. Então, a ideia é que a gente mantenha essa rede de informação e conhecimento qualificado sobre a castanha para que a gente dê o real valor para que são os reais donos da cadeia da castanha na Amazônia, que são os povos indígenas e comunidades tradicionais. Então, gente, eu trouxe um pedacinho muito pequeno do nosso trabalho. Eu acho que o Reinaldo sabe que tem muito mais coisa que a gente poderia trazer aqui hoje, do açaí, do pirarucu, da própria castanha, mas eu tenho que fazer um recorte pequeno. Eu falo muito rápido e fico mais assim, ansiosa por conta do tempo, mas isso uma pequena amostra do trabalho que a gente tem tentado fazer para valorizar a castanha da Amazônia e seus povos, pensando e acreditando que a castanha é a guardiã da floresta, é uma grande guardiã da floresta, e que índios e castanha no Brasil andam juntos, então para preservar um, a gente precisa preservar o outro. Então, muito obrigada, estou aqui à disposição. Deixo meu contato aqui para vocês, se tiverem interesse. Thank you, Andrea, for an excellent presentation. The SEMIAP project is like our older brother. It's where we want to get with the Bem Viver project. We're gonna do a little presentation of a video that was amazingly produced by Leda and Emily, our team in Roraima, which is we're gonna go from the forest habitats of the Amazon to the savanna habitats in the Amazon. So the good thing is that IEB's approach to ecological economy is searching for solutions that are appropriate to particular kind of habitats, using what they have as their main source of possibilities for income for traditional and indigenous people. So I'd like Crystal to put the video on, please. É possível criar gado na Amazônia sem desmatamento e para fortalecimento das comunidades tradicionais? Os povos indígenas da Raposa Serra do Sol, no extremo norte do Brasil, provam que sim. Os Makuxi, Taurepang, Patamona e Wapichana criam gado em áreas de savanas naturais, conhecidas como lavrados, que ocupam 40% do estado de Roraima. O gado indígena come capim nativo e é criado sem cercas, num modelo de pastoreio.
as decisões sobre o gado são tomadas em assembleias coletivas, formando um sistema único de governança. E mesmo com o gado, a Raposa Serra do Sol, como outras terras indígenas, contribui para o sequestro de carbono da atmosfera. Nós temos nossos retiros, né, nas comunidades. Então nós temos nosso vaqueiro que cuida do gado, então dentro da comunidade mesmo. O gado é um ouro para nós, né? É uma joia preciosa, porque sem o gado, muitas das vezes nós não temos o leite, né? Não temos a carne. A criação de gado nessa região é histórica. Foi introduzida no final do século XVIII, ainda no Brasil Império. Nos séculos XIX e XX, o gado invasor se espalhou e as fazendas ocuparam as terras indígenas, principalmente a Raposa Serra do Sol. Mas, na década de 1980, a Igreja Católica iniciou o projeto M-Cruz, de partilha de gado entre as comunidades indígenas. Uma aldeia recebia um lote de gado e cuidava por 5 anos. Após esse período, o saldo de bezerros ficava nessa comunidade e o número original era repassado para outra aldeia. Assim, todas as comunidades indígenas da região passaram a ter seu próprio rebanho. E os indígenas transformaram o gado em elemento de luta pela reconquista do território e de seus direitos. Não tinha muita clareza do como ia funcionar esse gado. Mas chama atenção a gente por conta da demarcação, invasores, garimpeiros, fazendeiros, né? E a terra está completamente culpada pelos fazendeiros. E esse chegado desse gado já deu força às comunidades a pensar a demarcar logo a terra indígena, Raposa Serra do Sol. Desde 2019, o projeto Bem Viver, do Conselho Indígena de Roraima, da Natureza e Cultura Internacional e do Instituto de Educação do Brasil, investe na melhoria do sistema de manejo e comercialização dos rebanhos indígenas. Bom, a ideia do trabalho é a gente organizar o sistema de produção dos indígenas, que possuem mais de 40 mil reses, de modo que a gente utilize a riqueza dessa região de Roraima, que são os lavrados, numa pecuária baseada no uso dos campos nativos, melhorando um pouquinho a técnica de gestão desse ambiente e fazendo com que a produtividade dos rebanhos que eles já manejam, através de um projeto que se iniciou há 40 anos atrás, leve a uma condição de vida boa, decente e autônoma. O projeto M-Cruz completou 40 anos em 2020. E a celebração aconteceu na comunidade Maturuca, que recebeu a primeira doação de gado. Estavam presentes 2 personagens fundamentais nessa trajetória: o padre italiano Jorge Dalben, idealizador do projeto, e o líder Macuxi, Jacir de Souza, que colocou o projeto em prática. Então, o gado, para nós hoje, é futuro para a comunidade. Na verdade, o projeto do gado deu muita força às comunidades indígenas no estado de Roraima. O gado indígena é um projeto cultural, econômico e político que propõe um futuro para os povos indígenas dessa região, com equilíbrio climático e vitalidade comunitária. I think you guys got a little bit of a view of the difference between ranching in general and ranching in the Lavrados, ranching in the Amazon and ranching in the Lavrado of Roraima. Today I'm going to talk about a very controversial thing in the Brazilian Amazon, but I will explain along the presentation
how it works. So I'm going to talk about rangeland management and sustainability of indigenous cattle production in Roraima. Basically, what you see in the map on the right in the corner here are the savanna habitats of the state of Roraima, which is the up in the north of the Brazilian Amazon in the border with Venezuela and Guyana. So the idea of the project is to guarantee territorial ownership and food security supported by environmental planning, producing certifiable products which are fair trade, low CO2 emission, and organic, and sharing benefits with communities. So basically, for you to understand, the map here on the right, you have this brownish color, which are savanna habitats, locally called lavrados, and the green areas are the forested areas on those two indigenous lands, Raposa Serra do Sol and São Marcos. On the left side of the slide, you're gonna see that those two areas, they have 4.7 million hectares, a million acres, 2.4 million hectares, which are 4 million basically native grasslands and 700,000 are forested areas, forested ecosystem. So the steps that we have to go to achieve sustainability in this project is to enhance indigenous capacity in terms of management of savanna habitats and cattle management, to generate the possibility of certifiable products, which are bioculturally aware, I mean, that are related to the traditions of what you saw in the video earlier on, which is an activity that is occurring in the region since the 1700s. So it's a long-term activity that indigenous people are developing in the area. So originally, this project called Una Vaca para o Índio, or Una Mucca per l'Índio, was created by the Italian priest. And the idea is to provide each indigenous with one herd that was able to sustain their family. And this project grew to occupy the entire indigenous territory and was very important in the strategy, in the political strategy to guarantee the ownership and the legal establishment of those two indigenous areas. So basically today, the indigenous people of Roraima own something like 50,000 heads of cattle spread across this 4.7 million acres. And the CO2 balance that we recently calculated shows that those two indigenous land, Raposa Serra do Sol and São Marcos, the CO2 balance is negative in the sense that it removes more carbon than it throws into atmosphere. So this is particularly important for the development of the activity, which is a climate-friendly activity. It reduces carbon, it removes carbon from the atmosphere. So where the project is in terms of development, we did an evaluation of the herds they have. So they have a genetically good material in terms of their herd. They are basically a young herd. It's, the cattle in average is young. There are abundant and adequate grasslands to feed those animals all year around without the need to transform forests into grasslands. So basically we're talking about an activity that occurs in native grasslands. The quality of the management system the indigenous people have for the purpose of production is weak, but for the original purpose of the project is more than adequate.
But we are facing new challenges these days, and that's the demand for those indigenous groups. They want to have those resources to be part of a strategy that generates benefits for their community. So we are talking about one of the bottlenecks that we are talking about is in the trade side of things. So they do have the herd. The herd is producing well, but the commercial activities around indigenous people, they're quite weak, and usually the white communities around the indigenous land pay very low price for their cattle. So basically, this is a graph showing that the increment in terms of number of cows through time from 2010 to 2019, so a decade of production, is steadily going up. So production is good in the sense that it is going, but it can be better. So basically what we're talking about, and which is the aim for us, is to create a cooperative that will move the project from a saving generator resource to a benefit generator strategy. So basically, we're gonna be using biodiversity friendly practices. We're gonna develop through the cooperative a collective sale, increasing the value and the standards of the products. The cooperative will enable these people to purchase goods and services that are available at a lower cost. And this will help them with the balance of those activities to prioritize investments in health, environment, enforcement, and structuring of assets that belongs to those communities. And we want to do that through a fair and equitable benefit sharing strategy. Basically, what we have is a multi-source model where you have different regions of the Raposa Serra do Sol with producers, and we're going to centralize the trading through the cooperative. And we're gonna try to solve some of the bottlenecks that are associated with logistics, with the trust necessary to operate as one herd, and through cooperativism. So basically, the governance structure we are proposing, we are actually adapting things that they already have to a new model. It's like 1.0 version of the M Cruz project to a 2.0, where we have a coordinator that will work as an incubator of a cooperative. We have the cooperative itself that will be, we're gonna be helping to build capacity. And finally, we'll have a cooperative board that will supervise the development of the project. So the data that I'm going to present to you is an evolution of the herd from 2019 to 2029. So we're going to be projecting the herd and the sustainable yield for the use of just 20% of those 4.7 million acres for the Serra do Sol, Raposa Serra do Sol, and São Marcos indigenous land. So if we increase the herds, we can jump from a production of 9,000 animals for trading to 25,000 animals per year, going from the 50,000 we have today up to a maximum of 100,000 heads of cattle that will occupy just 20% of the grazing lands of the region. And then we'll do a rotational grazing that will maximize the possibility of herd growth. And within that, we're gonna have a sustainable yield of about 18% every year that will enable communities to generate quite a lot of resources. Today, it is worth about
25 million reais, which is about $5 million a year. And the idea is to structure a way to share those benefits between producers and the cooperative and a community fund. So this is what they call over the quarter split method. We are using that kind of logics. So we are trying to work with the logics that they already have to generate the benefit sharing structure. The idea is that the producer would stay with the hind benefits of the herd. One quarter will be to the cooperative and one quarter will be to the community fund. So the idea is that the project Bem Viver will do two things. One is to help to develop the territorial and environmental plan for the area, which will secure a community conservation agreement. And this community conservation agreement using the grasslands and the youth to keep the Lavrado ecosystems intact, producing economic benefits for the community. So basically building the future today to avoid things that we are seeing in all over the Amazon with deforestation and fire. So thank you very much. Have a nice evening.